O Tribunal Regional Eleitoral aumentou de 5 para 33 o número de urnas que passarão pelo teste de integridade em São Paulo. Em todo o Brasil, serão 648 equipamentos fiscalizados. A auditoria tem como objetivo comprovar que os votos digitados na urna eletrônica são os mesmos contabilizados no dia das eleições. Uma série de procedimentos de auditoria são realizados nas urnas eletrônicas. Há 20 anos, o TRE faz esse tipo de fiscalização que acontece antes, durante e depois das eleições. O objetivo é garantir a transparência e a lisura do processo eleitoral. É uma auditoria. Mostra para toda a sociedade que as urnas eletrônicas estão devidamente equipadas com software seguro. Nas eleições deste ano, 33 urnas eletrônicas serão auditadas aqui em São Paulo. O teste de integridade tem o propósito de comprovar que os votos digitados são os mesmos contabilizados na apuração. A ideia é demonstrar a confiabilidade do sistema. As urnas serão escolhidas por instituições como a OAB, o Poder Judiciário, o Ministério Público, as Forças Armadas, além de partidos políticos. Integrantes dessas entidades estiveram presentes na solenidade que aconteceu hoje na capital paulista. As entidades que escolhem, que urnas que querem ver auditadas. E essas urnas são trazidas para cá, urnas verdadeiras que já estavam no local de votação, coloca-se uma urna de reserva para que haja votação e é uma simulação de uma votação em papel e também na urna. E o resultado acaba sempre equivalendo, batendo, conferindo uma com a outra. O procedimento vai acontecer no Centro Cultural São Paulo no dia da eleição. Tudo será transmitido ao vivo e a população pode acompanhar presencialmente. Como parte do processo, cerca de 17 mil cédulas foram entregues para os órgãos fiscalizadores durante a audiência pública. No final do mês, estes documentos retornarão para o TRE para que o processo de fiscalização ocorra. A urna eletrônica existe há 26 anos e essa auditoria já existe há 20 anos. E nós, ela sempre foi feita, mas a cada ano vai se aperfeiçoando, como a urna vai sendo modernizada, aperfeiçoada. Então começou com poucas urnas e hoje já são 33. Uma outra vistoria será realizada para verificar se houve alguma modificação no sistema eletrônico.